Então, se rasgou o coração dele e começou a chorar na frente dos irmãos. Judá, creio que começou a tremer, o príncipe chorando. O que vai ser de nós? Glória ao nome do Senhor. José, irmão, começou a chorar tão alto que foi ouvido até pela casa de Faraó. Mandou que todos se retirassem. E quando eles se retiraram, glória a Jesus! Tanto, tanto, tanto,